Mas aí que é bom. Seu Antônio e Dona Maria Aparecida, muito boa tarde. Boa tarde. Olha, eu estou muito feliz de chegar aqui num lugar que ainda hoje vocês vivem sem luz. Como é que é isso, gente? Como é que é viver sem luz? Vocês já tiveram luz alguma vez, não? Não. Nunca? Nunca teve. E por que? Vocês não sentem falta? Não, porque a gente já está acostumado, né? Já está acostumado. Duas coisas, é a luz, é televisão, rádio, nós não somos acostumados com isso. Não estudei, então, cês... nunca tive para dentro de uma escola. É. E graças a Deus eu vou se virando aí, né? Tenho carteira de motorista, já com 40 anos de carteira. Agora eu vou renovar ela agora em outubro. Ainda vou renovar para mais 3 anos, se for, deu mais os 3 anos. Ô, seu Antônio, o senhor falou que nasceu nesse lugar aqui? Nasci nesse lugar aqui, é lá naquelas casinhas onde vocês passaram. Ah, onde ali, que tinha as abelhas ali? Isso, ali tem umas casinhas. Mas é bonita? Por que vocês não moram lá? Não é mais não, gostoso? É que eu trabalhei aqui nessa fazenda desde a idade de 13 anos. Ah, não era dos seis, então? Não. Aí, depois que ele deu, sabe, indenizou eu com essa terra, para cada porteira aqui, ó, isso aqui. Ah, entendi. Então, vocês ficaram com esse pedaço. É, aí nem fiquemos com isso. Aí, você já era casado, não? Já. Faz pouco tempo. Faz, deixa eu ver. Pouco? 15 anos, né? Que nós mudamos para cá. Vai fazer 15 anos que nós mudamos. E antes vocês moravam onde? Nós lá morávamos naquelas casinhas lá. Ah. Lá era gostoso. Não é? Eu acho também. Eu vi a senhora que deve ter plantado aquelas florzinhas, aquelas coisas, não foi? Lá tanto tinha fruteira, como tinha campinho de futebol do meu filho brincar. Quando chegava domingo, a turminha lá de baixo vinha brincar coisa ali. Ali era divertido. Vocês não querem sentar, gente? Senta vocês aí. Eu tenho foto ali, eu mostro pra vocês foto da casa. Você tem foto? Que legal. Lá era legal. Aí isso foi que nem passei. Aqui, senta aí, Dona Maria Aparecida. Senta vocês aí que aí, fica mais bonito. Depois que nós viemos pra cá, eles deixaram acabando as casas, tá caindo, né? Viu lá como é que tá as casas, acabando tudo. Acabou tudo, fruteira tinha que nem aqui, morreu tudo. E essa casa vocês que fizeram, então? Isso, nós que fizemos. Tem um pedaço que é de tijolo e outro que é de madeira. De 2 andares ali. É? Tem um andar, uma primeira por baixo, e depois fizemos a segunda por cima. E a senhora, Dona Maria Aparecida, nasceu onde? Eu fui nascida no Pitangal e criada no Pitangal. Casei com 20 anos, aí que eu mudei pra cá. Nós até em idade de 20 anos, eu morei no Pitangal. Mas então, depois que a senhora casou, que a senhora veio morar pra cá? Isso. O tempo de sorteio era lá, a gente foi nascido e criado no Pitangal. Como que a senhora conheceu o seu Antônio? Ah, é que eles moravam por aqui, né? Foi, eles moravam por aqui. E aí eles iam passear lá no Pitangal. Tinha muito movimento no Pitangal. Eles iam de domingo passear lá. Aí assim que a gente ficou conhecendo. Sei, tá certo. E o seu Antônio, o seu pai então era empregado dessa fazenda aqui, é isso? Não, aí era na fazenda de baixo, ali na fazenda de Santo Antônio. Sei. Fazenda dos Maluf, que a gente... Aí a gente nasceu aqui, aí ficou, que nesse tempo eu tinha que trabalhar para um e para outro, né? Então meu pai pegava e passou a trabalhar lá. Então quando eu nasci, até numa idadinha de uns 8 anos, nós era morador aqui. Aí nós passamos ali embaixo, onde vocês largaram a estrada. Certo. Pra cá, nós morava do lado de baixo. Aí tivemos quebrando cabeça um pouco, tivemos embora lá para Aparecida, aí eles vieram embora e até eu fiquei lá uns 2 anos mais ou menos que eu fiquei lá para estudar e nunca cheguei na porta da escola. Não, por quê? Não sei. Não, eu estava começando a fazer aquela igreja lá, começando, né? O trator entrava lá fazendo aquele negócio debaixo da terra. Sei. Aquilo lá para mim eu não precisava água, nem comida, nem nada. Ficava o dia inteiro olhando aquilo lá. Aquilo era coisa muito, muito bacana. Para mim era coisa de outro mundo, aquele negócio, né? Aí eu chegava de tarde lá, a tia minha que cuidava de mim, não corrigia nada que lá, né? Eu guardava lá quando era manhã e outra vez. Chegava lá na frente das máquinas, ficava lá esperando com coisa que era um tomador de conta lá e tudo. O dia inteirinho lá no coisa. Entendi. Aí depois que nem viemos embora. Aí eu vim embora, aí já estava nessa idade de uns 12 a 13 anos, por aí. Aí já entrei no serviço desse homem que é dono aqui. Então eu trabalhei com ele mais ou menos de 13 anos para 60 anos. Então eu trabalhei um bom tempo para ele. Aí depois ele indenizou eu aqui para mim. Que aí ele falou, eu não vou nem pagar o seu dinheiro, que eu sei que você gosta daqui. E aí eu vou dar o dinheiro para vocês, vai comprar em outro lugar. Então eu vou dar em terra mesmo, que aí eu ainda vou precisar de você.
falou para mim, eu ainda vou precisar de você. Aí eu vou dar terra. Aí ainda muita gente aqui falou, mas você vai acostumar a mudar de lá, mudar aqui? Eu falei, vem, vou estar no lugar meu mesmo. É que aí salário que lá eles não podiam dar, que lá era a entrada, a sede da casa, né? Entendi. Mas lá as casas eram bem cuidadas. Nossa, quando a gente tava lá, eu falo para eles, era cuidado. Aí salário que nós fazia aqui, deu esse pedaço para nós, né? Aí nós passamos para cá, eles abandonaram lá, largou, deixou ficou cair. Ficou largado, né? Deixou, era três casas, deixou cair uma, a outra já tá caindo. Mas o que, que é que tem abelha ali atrás? Não. Tem umas caixas de abelha, não tem? Tem, aquele é o filho meu que mexe. Ah, ele lida com abelha. E ali não tem ninguém? Ali na escadinha, não viu ninguém ali. Na estrada? Não. Na casinha mesmo? Não. Ah. O Cris até deu uma subiu, mas não apareceu ninguém. Porque às vezes tem alguém lá, o seu filho. É o filho meu que trabalha ali, naquela primeira casa que passa a porteira. Isso, a primeira ali, a primeira. Ali mel, que as coisas. Vai ver que ele não estava lá, né? Então ele não está. Ô, Santo Antônio, deixa eu entender. Você devia estudar, em vez de sair para a escola, você ficava vendo os tratores, é isso? Vendo os trator. Ah, então foi isso que eu entendi. Começando aquela igreja basílica lá de Nossa Senhora. Ah, começando a basílica. Aí começaram no chão. Entendi. Fazendo aquele vasco no chão, tirando terra. E aquilo lá para nós, eu tinha mais algum. Às vezes tinha digna de servir numa briga lá. No caso, quando eu não saía correndo, às vezes eu batia nos dois, outra hora apanhava. Quando eu via que ia apanhar muito, eu saía. Era assim, mas só dava uma volta lá. Eu saía correndo de medo, ia até lá, escondia, via pra onde é que aquela turminha ia, aí tornava a volta de novo, ficava ali. Aí se chegasse outras crianças lá, eu já ficava desuando, ele que mandou, e foi, né? Eu ficava meio por longe dele lá. Né? Mas ficava, enquanto as máquinas estavam trabalhando, eu estava também. Ô, seu Antônio, o que, que você fazia quando você era criança? Qual que é o trabalho? Hoje criança já não trabalha mais, né? É, não, mas na idade de 13 anos eu já entrei no serviço mesmo, trabalhando. Mas e antes, ajudava alguma coisa? Não, aí antes eu não fazia. Aí depois que foi embora pra Aparecida, que o meu pai veio embora de novo, aí que eu fiquei lá pra estudar, mas aí não estudei nada, tá. Dentro de 2 anos. Aí o meu avô morava lá pra lá daquelas casinhas. Aí deu que ele faleceu, e aí a minha tia tinha que vir ali pra no velório dele, aí eu peguei, vim junto e fiquei. Aí já entrei no serviço também. Entrou. Mas e o que era o serviço que o senhor fazia com 13 anos? Era tudo. Ia roçar, apesar. Aprendi a tirar leite já na idade de 14 anos. Às vezes eu ia nas fazendas para beber um leite que nós não tinha. E aí aprendi a fazer queijo, leite, essas coisas, tudo ali daí. Na idade de 15 anos. Sabia fazer tudo? Tudo. Essas vacas que tem aí embaixo é suas? Vocês tiram leite, não? Vaca. Não tinha um gado aqui? O que, que é? Aqui pra baixo, aqui, né? Mas não é sua, então? É meu. Ah, tá. É tá. Meu mesmo. É. Mas não é agora, então sem leite. Agora tá sem. Mas tinha vaca, né? Ou eu que vi errado? Então não, tá bom. E a senhora, Dona Maria Aparecida, com que idade que a senhora começou a trabalhar? Comecei a trabalhar com 7 anos. 7. A senhora começou mais cedo, então. Não, é porque era muito filho. E tinha 3 vizinhos perto, cada um com um punhado de filho. Então, sabe o que as mães faziam? Nessa época não tinha escola lá. Deixava os mais velhos cuidar. Deixava um mais velho para cuidar dos pequenininhos e os outros mais grandes. Cada um levava o seu serviço. Era ajudar a fazer planta, era ajudar a capinar, né? Eles falavam, não se deixar em casa, o que essa criança dá pronta? Opa! Aí sai, vai na casa dos vizinhos, vai lá e briga, ou os vizinhos vai lá passear e briga. Então, os mais grandinhos de 6 anos para lá, as mães arrastavam o serviço, nem se fosse para ficar sentado. Fica sentado, mas a mãe levava. Deixar só os pequenininhos para um dos mais grandes cuidar, né? Tinha um dos mais grandes para cuidar dos pequenininhos. E assim, a senhora falou que com 7 anos já foi... 7 anos. O que você estaria a fazer? Que trabalho que era? Não, eu fazia assim, planta milho, planta feijão, ervilha, é o que eles faziam. Mas só pegava no enxado ou só pra lambidar, fechava a cova? Não, para lambidar nós ia pegar no enxado também. Pegava só também? Só para lambidar, nem que não lambidar, se desse, né? Mas tinha que pra dizer lambidar, que estava ajudando, né? Aí depois, quando eu entrei 15 anos, aí apareceu um senhor lá, falou, nossa, olha, tinha 40. Eu não lembro mais se era 42 ou era 44, mocinha, rapazinho, tudo na idade de 15 anos, de 7 anos até 15 anos, tudo sem estudo, né? Aí ele falou assim, nossa, eu vou pra uma escolinha aqui, pra moda essas crianças estudar. Aí eu estudei, não cheguei um ano. Aí eu entrei na escola, mas que felicidade. Trabalhava até 11 horas, chegava em casa, tomava um banho de bacia e... trocar uma roupinha e ir pra escola. Tinha sapato? Não, tinha sapato? Tudo descalço. Tudo descalço. Nessa época, tudo descalço. Aí, estudava até 3 horas da tarde, né? Entrava meio-dia e saía 3 horas. Aí, vinha embora, chegava lá, ia arrumar uma lenha, fazer uma coisinha, fazer outra. Naquele tempo, fogão a gás não existia, né? Não. Era lenha só, né? Aí,
no outro dia cedo e ir de novo para o serviço até 11 horas. Mas que felicidade que nós tava. Quando fez um ano, mesmo irmã mais velha casou, minha mãe tirou eu para cuidar, que ela tava de nenenzinho novo. Ah. Tirou eu da escola, eu tive que sair da escola para cuidar. Então eu não estudei quase nada. Mas você aprendeu a ler e escrever? Um pouquinho e eu sem. Mas e, pode dizer que eu não estudei nada. Aí as outras irmãs minhas, que eram menor, continuaram na escola e eu não pude, porque aí eu tinha que cuidar, né? Porque eu tinha dois pequenininhos e aí tava de nenenzinho novo. Eu falei, ah, então aí o mais velho era eu, né? Aí eu que... A senhora que foi cuidar, né? Aí quando o nenenzinho tá mais grande, ela ia pro serviço deixar o nenenzinho com a gente, eu cuidava. O Dona Maria Aparecida e a mãe fez resguardo, aquela dieta, fazia tudo? Tudo, ela fazia tudo. É? Tudo certinho. A senhora, o que que... Criou 12 filhos, mas ela cuidou tudo certinho. Tudo? Tudo certinho. O que que era a comida da mãe quando tava? Olha, a primeira comida que a gente fazia, quando ganhava o neném, era uma sopa de frango, né? Uma sopinha de frango, o primeiro dia. Aí outro dia já era a canja de arroz. Aí durante 3 dias não comia o feijão, não comia outra coisa. Era só a carninha do frango e uma canja de arroz, uma batata, tal, uma batatinha frita, era assim. Aí de 3 dias em diante, aí a gente começava a comer as outras comidas. Mas minha mãe soube fazer um resguardo muito bom. Ela não era de tudo que ela comia. Ela tinha medo de comer e fazer mal. Ela falou, e se eu comer, passar mal? E se sair no leite pro neném? Assim que os maiais falavam, né? Então ela foi muito cuidadosa. E ela ficava dentro do quarto uns tantos de dia? 2 dias. Dois dias. Ela ficava no quarto. Aí de 3 que ela vinha pra cozinha. Banho aí, também não tomava? Tomava banho, um banhinho de bacia. De bacia. Mas a cabeça ela não lavava durante o resguardo. Não, não lavava a cabeça. Tomava o banho, mas a cabeça não. Ela falava, ó, isso aí é perigoso. Agora eles falam que não, que acabou de ganhar o neném, já precisa lavar a cabeça, que não sei o quê. Mas antigamente as mães não. Tá tudo diferente agora, né? E aquela bebida, que não tinha uma bebida que tomava? Ah, tinha, nossa, tudo usava aquela bebida, né? Do que, pegava como um punhado era? Pegava um punhado de arruda. Arruda que eu tô vendo ali, né? Esfregava um punhado de arruda e punha ela na cachaça e punha fogo. Isso. E deixava... Um açúcar, punha também açúcar, não botava açúcar, né? Punha açúcar, deixava aquilo queimar, aquilo ficava verdinho, que era a coisa mais linda. E era só a mulher que pariu que tomava? Só ela que tomava. Mas eu ouvi falar que tinha umas crianças que tomavam também. Tinha alguém que usava tomar, mas era um perigo. É. Eles falaram, nossa, aí é um perigo. Isso aí, nossa, isso aí é um remédio perigoso, né? É. Mas eu falei assim, as mães primeiro cuidavam muito. Sim. Hoje em dia ninguém acredita nisso, né? Fala isso. Não, tá diferente. Tá diferente. Vocês tiveram quantos filhos? Nossa, era 7, morreu 2, tem 5 vivos. Então, a senhora também fez resguardo, dieta com seus filhos ou não? Do jeito que a minha mãe fazia. Do jeito que a mãe fazia. Do jeito que a minha mãe fazia, eu fazia também. E onde que a senhora enterrou o umbigo dos filhos? O umbigo dos filhos? É. Foi enterrado. O primeiro, né? Aí eu fui ficar na casa da minha mãe, aí ela enterrou lá no Tarpitangal, onde a gente foi criado. E os outros enterravam na roça. A gente levava, fazia um buraco na roça e enterrava lá na roça. Mas não tinha um lugar certo? Não. Assim, embaixo de planta, na porteira? Era debaixo de uma roseira, ou senão debaixo de um pé de uma fruta. Que a gente enterrava, deixava marcado aqui. E o motivo, a senhora sabe por que enterrava assim, no pé de fruta, não? Eles falam que era para moradia, a pessoa crescer, gostando das frutas. Se enterrasse na mangueira, ia dar sorte com criação, gostar de mexer com criação, isso, né? Isso, é. Eu falei, e os netos, que eu enterrei os umbigos deles, eu falei assim pra eles, olha... Foi bem enterrado também. Uns foi no quintal da casa, debaixo do pé de couve. Mas nenhum... Nenhum deu de gostar de horta. Nenhum gostou de horta. Não, só tem o Gustavo, né? Que o Gustavo gosta. O Gustavo gosta de horta. Mas quem sabe ainda dá mais tarde, né? É. O Gustavo adora a horta, mas os outros não. Os outros já gostam do outro tipo de serviço. Tá certo. E escuta, esse negócio da luz, eu fico intrigado, né? Nem quando vocês trabalhavam para esse último patrão, vocês não tinham luz na casa? Nunca tivemos. Mas ele não quis colocar a luz para vocês? Aqui nós quisemos. Eu cheguei a ter oferecido dinheiro pro patrão para ajudar. E ele não quis. Ele, eu acho que ele estava afim que eu saísse, né? Entendi. Então não ajudou a gente. A gente ajudava ele e ele não ajudou a gente. Não, porque... Eu não vou colocar isso no vídeo, então, porque se ele vai escutar isso aí, tudo bem? Ah, não, mas ele já morreu faz tempo. Ah, já morreu? Ele morreu faz tempo. Então ele pode escutar também. Ele pode escutar. Mas ele não pode escutar. Pode escutar, né? Aí ele vem de noite aqui puxar o pé. Diz que tem gente que morre, vira santo. Às vezes vira santo e ainda passa a me ajudar. Ainda. Quem sabe, né? Ele não ajudou, não. Ainda não. Ele deu isso aqui porque ele tinha que dar. Porque um acerto de patrão pro camarada, ele tem que fazer mesmo, né? Entendi. Então, mas ele... Mas a luz não ajudou, não. Não, então. Isso aí não. Não, e aí o filho dele ficou tomando conta ali, né? Aí um dia o Mauro Mio, que é um que mexe com mel, pegou e falou assim,
Ah, eu vou arrumar para pôr a luz. Ainda morava lá, ainda vou arrumar então para pôr a luz. Então vocês querem luz, na verdade. Aí, não, ele arrumou. Mas aí esse filho do seu Luiz, que foi que faleceu há um tempinho atrás, aí ele pegou e foi lá e falou, não, eu não quero luz lá, e eles estão dentro que é meu, e sem minha ordem não põe. Entendi. Aí não pôs, né? Aí foi que nós mudamos aqui, aí veio uma irmã dele e falou, agora nós vamos combinar, meus irmãos, e eu, meu sobrinho, vamos pôr a luz lá, e aí vocês também puxam a luz aqui pra vocês. Foi lá, tinha que ir pra luz pra todo. Lembro. Foi lá, fizeram... Que era facinho esse tempo, né? Foi lá, fizeram o pedido, vieram aqui, mediu tudinho. Daqui a pouco, ó. Deu em nada. Tudo quieto, não deu em nada. Aí acabou tudo. Eu falei, ah, já tô acostumado. Meu filho tem 50, mas aí tem 50 anos. Aqui. Nunca teve energia que foi criada agora, que tem, porque agora aí casou. Vocês estão com quantos anos, vocês? 72. 72? E o senhor? Também. Nossa, mas vocês não parecem, não. Principalmente o senhor, parece mais novo. Ele já fez, e eu faço agora em julho. Esses dias atrás, nós tivemos numa missa, sim, lá no bairro do Pitangal. E chegamos lá, estava um padre, já meio de idade, aí de Delfim Moreira, que estava lá. Então, aí, nós estávamos conversando com ele, né, tudo. Né, aí que nós ficamos conhecendo bem ele também. É. Aí, conversando com ele, tudo. Aí, ela estava já conversando com os outros amigo lá, e ele falou pra mim, que idade que você tem? Aí eu falei, eu tô com 72. Ele não acreditou. Não, ele ficou quieto, mas aí ele olhou nela e falou pra mim, e ela, quantos anos tem? Eu falei, ela vai fazer 60. 72? 60, aí eu falei pra ele. Ah, 72. Aí ele falou, mas por que você não casou com uma mulher da mesma idade sua? Falou pra mim, falou, não, é que os homens têm o direito de casar com a mulher mais nova. Falei pra ele. Aí ele falou, mas que diferença que tem uma mulher mais nova com uma mais velha? Eu falei, a mais nova eu mando nela e a mais velha mando em mim. Então, por causa disso, eu casei com a mais nova. Aí depois eu falei pra ele. Não é que ele faz o aniversário de 22 de março, né? De março. E eu faço de 31 de julho. Então, 31 agora de eu julho. Faço 71. Então, é assim, é pouco, igual, né? O caso que você estava conversando nesse caso das mulheres. Sim. Ali, essas horas. Então, de primeiro, minha mãe, quando tinha neném, o pai pegava um prato, aqueles pratos esmaltados. Sim. Né, que é o que ingestia. Aí pegava e punha ele assim, nos ombros de pinga. E pegava daquela ruda lá, um punhado assim, esfregava bem ela, punha lá. Punha um pouco de açúcar, punha fogo. Nele. Aí ficava lá, aquilo lá, né? E depois, e queimava aquilo lá, aquela pinga ficava na mesma cor da folha, né? Uhum. E cheiroso, gostoso. Aí ficava dando nos trinques. É. Né? Então, e aí meu pai pega, e a mãe falava assim, falava pra ele, ó, Vicente, olha essas crianças que eles não podem beber isso aí. E já sabia que eu, ó, dava vida. O senhor já foi lá experimentar, né? Aí meu pai saía lá, pegava naquela, né, arruda, tirava aquela arruda queimada, punha lá, eu pegava aquela punha de preço, fazia uma pá, bem de preço, né? Quando chegava lá, o prato tava mais vazio, né? É. Então, é bem pra ver como é que Deus é tão bom, que aí eu saía na mesma hora, ia lá na bica d'água, né? Lavava a cara, assim, pra não dar de mostrar se eu tinha bebido a pinga. E a mãe falou, aí, vocês bebiam pinga e molhar na água fria, pegou até virar a cara pra trás, assim. Aí tinha um homem, ele chamava João Amaro, é. E eles falavam, a mãe falava assim, ele vira a cara da a boca de um lado, lá, igual João Amaro. Mas, que né? Eu acabava de lavar a cara, nunca aconteceu nada. E eu gostava, quando ela estava de dieta, falei, a pinga para dentro. Né? Aquela mora, pinga em mim. Vocês brincavam do que, seu Antônio, dona Maria Aparecida? O que é as brincadeiras de vocês? Olha, eu mesma, a brincadeira minha era muito pouco, que meus pais não davam tempo de brincar, não. Uhum. Mas quando chegava um dia domingo, que a gente juntava os amigos lá e brincar, era pular corda, bater peteca. Eu tava a jogar bola na mangueira, eu limpava a mangueira. Só jogava bola também? Aí jogava bola. Mas bola de meia ou bola de bola mesmo? Não, de bola mesmo, chutado, que nem os homens. É. Aí dividi, mas é só as meninas. Bola de capotão, de couro mesmo? É só as meninas. Aí os rapazinhos iam pro campo de bola e nós ficava lá na mangueira brincando. Aí eram as brincadeiras nossas. Fazer aquela gangorra de... Não era daquela onde sobe e desce, não. Não é gostar daquela onde pôr no pau, mas daquela onde... De girar, né? É, de girar. É. Eram as brincadeiras da gente, mas era pouco tempo. Aí era ajudar a tirar leite, era apartar vaca, levar no pasto, né? Era cuidar de porco, de galinha, ajudar a cuidar de criança. Então não tinha muito tempo, o tempinho que sobrava. Às vezes até de noite. A gente fazia uma fogueira lá na beira do mangueira e lá que nós íamos brincar. Uhum. Nós juntava. Porque nós era bastante menina. Era... Vocês cantavam também? Você lembra de cantar? Ah, nós gostava de cantar nas rezas.
Nas rezas. Música, assim, a gente não sabia, não. Não. Mas nas rezas, sempre a gente ia. Nas rezas, tinha que as precisões de Nossa Senhora, sei, né? Aí na casa a gente gostava de ajudar a cantar. A senhora lembra alguma música que vocês cantavam ou não? Ah, as mais antigas mesmo, até acabou, né, minha mãe? Era aquela... Mãezinha do Céu, essas rezinhas que a gente cantava nas rezas, nas precisões, né? Hoje não canta mais isso. Acabou essas coisas, né? Mudou tudo, até o jeito das rezas, né? A gente vai na missa, a gente chega lá, a gente fica parado. A leitura não dá pra pegar o folheto e acompanhar eles, né? É. E a gente... As rezas, as cantorias que era bom, porque acompanhava, né? Isso, aí tudo diferente, né? E o senhor, seu Antônio, brincava do quê? Dava tempo de brincar? Tinha tempo de dormir. Tinha, porque o senhor falou que de 13 anos que o senhor foi trabalhar, né? Então o senhor brincou muito. Eu brinquei. Mas 2 anos eu fiquei só olhando o trator trabalhando na igreja. 2 anos você ficou. Naquele tempo, faziam, as mães da gente faziam aqueles embornazinhos de pano para poder carregar aqueles livros, uhum, né? Com embornazinho aqui no ombro e olhando o trator trabalhando. Não vou nada lá. Chegava de tarde, chegava lá, fazia com a barriga lá para nas costas, aí comia qualquer coisa e dormia, mas pensando a tia minha braba que sabendo, falei, se ela descobrir o corcoa mesmo, porque ela era braba, eu cheguei a posar dentro do banheiro lá, assim, todo mundo tomou banho e ela pegou eu lá no coisa lá, só quando dentro do banheiro olhando no chão lá, e ela foi na missa, não sei aonde, né? Deixou ela fechada pro escuro, sem luz, sem nada, que a luz do banheiro é acesa para fora. Não ia entrar no banheiro que ela acendia. Então eu fui escurando que ela é braba. Era braba mesmo, cheguei a apanhar dela. Várias vezes lá, mas não adiantou não. O que eu tinha na cabeça de fazer, eu fiz mesmo. E aí tinha dia que eu tava meio macho com ela, já com medo, hein, que você ia apanhar. Ela avançava em mim, eu avançava nela. É mesmo? E foi quando eu via, eu comia no topo lá. Nossa. Ela dava topo nas minhas vaias, né? O seu Antônio, Dona Maria Aparecida, a senhora falou de fogueira à noite. De noite... Os pessoal não contavam umas histórias, não contavam os causos, nossa, assombração. Nossa, meu avô contava tanta história, contava de lobisomem, contava de que negócio é, como é, mula sem cabeça, contava essas histórias pra gente. Às vezes ele fazia, quando era meio de junho, então eu falo assim pra eles, esse eu ainda tenho saudade, acabou, mas a gente tem saudade. Que aí nós era, quer ver, a minha tia acho que tinha 17 filhos, outra tia tinha 12. Só tinha uma tia que morava perto, que tinha mais pouco, que era só 8. Então aí tinha 3 tias, veiona, sorteirona, que cuidava do casal de velho, que era meu avô e minha avó. Aí minha avó era paralítica, então as meninas cuidavam dela. Então aí duas iam brincar com a gente e uma ficava. Quando era no outro domingo, aquela que não foi ia, a outra ficava, né, pra ficar com a avó, que não andava. Então aí meu avô sentava, eu falo assim pra eles, hoje em dia, se a gente contar, serve de caçoada. Mas meu avô contava tanta história pra gente, os outros não gostavam muito não. Mas eu ficava em rodeia pra mim escutar as histórias dele. Ele contava que a pessoa virava lobisomem, virava um cachorro e saía, né? Contava que jeito que era. Contava que tinha tarmula sem cabeça, que não sei o quê. Tinha alma perdida, que ela disse que pisava, dava um passo, pisava na língua, dava um gemido, né? Contava essa coisa tudo pra gente. Ah, eu gostava de escutar. Às vezes deixava de brincar pra ele escutar os causos que ele contava pra gente. E não tinha medo, a senhora? Eu não tinha medo. Não? Eu não tinha medo. Oi? Eu dormia tranquilo, não tinha medo. Mas a senhora nunca viu nada? Ah, não. Eu nunca só do, da boca dos outros. É, só que ele que contei, já estava velho, já estava de idade. Então, os outros primos meus até falavam, você fica escutando conversa, né? Tudo, acho que tinha uns... Ah, não lembro, mas não, acho que tinha uns 80, né, entre neto e bisneto, uns 80. Então, eles falavam assim, ele está educando, você fica escutando conversa dele. Ah, mas aqui eu pensei que animava a gente. Parece que deixava a gente animado de escutar as conversas antigas dele. Mas nós nunca vimos nada de assombração, não. E Pedro Malazarte, ele contava também? Contava de Pedro Malazarte. Só não lembra? Nenhuma? Ah, às vezes a gente esquece, a gente vai deixando para trás e esquece, não é mesmo? Mas só não contou pros filhos, seu, pros netos? Quando os netos se vêm aqui, às vezes ficam falando. Quando a coisa do Pedro Malazarte, a gente lembra algum pedacinho, por cima. Sim. Aí eu falo para eles, a gente tinha tanta coisa que os avôs deixou e a gente... A única coisa que eu não esqueci foi a mais velho, assim, a memória da gente vai ficando mais fraco, né? É. A gente vai sentindo. A gente conta sempre, não esquece mais, né? Isso. É que vocês não contam sempre, né? Não, é porque aqui fica só nós dois.
Para não é que é ruim, sabe o que eu disse, né? Quando a Branca chega, igual agora mesmo, ela já ia sair, eu já ia também trabalhar, porque não tem jeito de ficar à toa, né? Então, isso que eu ia perguntar, o que vocês fazem aqui? Vocês acordam que hora? 5 horas? Mais ou menos nessa hora. Mas levanta ali para 6 e pouquinho. Aí faz um cafezinho, toma um cafezinho e trata uns graninhos que agora... Café é seus mesmo ou não? É o café mesmo. Não, é comprado. Comprado. Agora mesmo nós estávamos almoçando ali, ainda para lembrar das coisas ali. Nós fizemos ali, eu acho que umas 6 ou 7 misturas. Aí falamos que nós compramos aqui só o sal e o arroz. Ah, é? Ah, vocês estavam olhando o que veio de fora, o que era daqui, né? Eu falei pra ele, nossa, que tanto de mistura e só... Fez batata frita, mandioca frita, e couve, e feijão que recolheu aqui, e a gordura foi feita aqui mesmo. É do porco aqui, seus, né? Aí né, eu lembrei, falei, mas o que foi comprar é só o sal e o arroz. Sal e o arroz. Que vocês nunca plantaram arroz pra cá? Não. Aqui não dá. Aqui não. Aqui por causa da fria. É fria. E aqui gia muito. Aqui gia muito, né? Gia. Aqui é frio pra burro. Aqui é frio. Então, vocês aí, vocês trabalham o quê? Vocês têm uma hortinha, criam porco? Arrumam uma cerca, roçam um pasto. E quem que roça a estrada? A estrada tá tudo roçada, as beiras. Aquilo ali é nós mesmo. É o seis? É nós mesmo que faz. Mas não é nós dois, não. Aí é o fio e... Aí nós... O nós que você tá falando é a família, então. É a família. Nós dois mesmo, aí nós só cuida aqui. Desse pedacinho. Da porteira aqui pra cá. Até nas casas ainda é o nós mesmo, porque das casas pra lá, aí os outros ajudam. E das casas pra cá... É o seis. É isso aí com ela mesmo. Tá. Porque eu achei que estava bem cuidado. Eu pensei, deve morar bastante gente para lá, né? Não, aqui é. E aqui já é o fim da estrada, é aqui mesmo. Uhum. Sempre quando o povo lá pergunta de nós, lá embaixo no São Bernardo, ele já ensina, fala, não, pode pegar para a estrada, que a estrada vai acabar na casa deles. É. Escuta, eu queria que vocês mostrassem um pouquinho das coisas que você tem, que eu tô vendo que tem um feijão ali, né? No pendurado para secar. É a vila na horta. Tem umas ervas. Quem que conhece as plantas? A senhora, né? É nós. O senhor também? Eu também. Então tá bom. Se vocês quiserem dar uma roda aí com nós para mostrar as coisas que vocês têm aí. Vamos lá na horta primeiro. Então vem para cá na horta. Vamos lá na horta primeiro. Eu sou perguntador, eu já vou perguntando assim pro caminho, eu já vejo que esse forno aí faz biscoito. Isso aqui é aça leitoa. Aça leitoa. Quem que fez esse forno? É o filho meu, o Dair. Ele sabe fazer? É o Dair que fez. Ele fez com tijolo isso aí, né? Esse é feito só no tijolo e na terra, na né? Esse não pode pôr cimento. Não tem esse... E esse aqui é barro branco ou é cal? Ah, é barro branco. Eu pego barro lá, branco? Eu busco lá, e eu pinto essa amarela aí é outra terra daqui mesmo. Ah, essa amarela da parede é terra também? Também. Que legal. Nossa, que lindo que ficou, né? Essa cor é muito linda. Então. Ah, só tem um fusquinha. Quando sobra pra nós de pintar a fornalha, eu já faço no chão também. Que legal. Pode vir. O sabão que a senhora usa para lavar não é de cinza mais, né? Não. Mas os de primeiro era, não era? É, mas é feito em casa mesmo, sabão. A senhora faz? Eu não compro, eu faço em casa, mas aí eu não uso. Não, é até que eu ainda uso. Que eu ainda faço de quadra para mim desmanchar senhora... ele. Eu ainda uso a de quadra. Mas a senhora usa soda e de quadra, os dois, né? Aí eu uso os dois. Que legal. Isso aqui na idade da gente, quando estava com os 13 anos, a gente chegou aqui, era tudo desse pinheiro araucária. Tudo araucária. Era tudo araucária isso aqui. Aí nós cavoquemos, ele tiremos ele tudo nessa grossura, assim, para plantar essas peras que tem aí, ó. Ah, as peras. Então, é planta que eu fiz também. É planta sua. É. Então, dá muita pera aí. Não era minha, né? Então, não era sua. Estava trabalhando. Aí, no fim, o pinheiro que escapou, esses grandão que vocês estão vendo, o que escapou. E dá bem pinhão isso aí também. Dá bem pinhão. Eu já fiz uns trocos bons, meus filhos, acho que já fiz uns 10 mil. Só vendendo pinhão. Ainda tem um plano que eles inventaram, já viu falar? Não. Num plano, o governo devolve para nós R$4.000. Ah, eu sei qual que é, para preservar isso aí, né? É, para preservar. Eu sei, já ouvi falar assim. Eu já vai fazer 3 anos. Eu mandei o meu agora essa semana passada. Mas daí não pode mexer, né? Oi? Tem que deixar sem mexer, né? Tem que deixar sem mexer. Mas pode colher o pinhão. Pode colher o pinhão. Tá. Às vezes, se eu precisar de uma árvore dessa aí, é só tem a licença. De autorização. Que legal. Tem a licença. Que legal. Aí não deixa cortar a pinheira. Assim, mais um pinheiro. As mais velhas, né? Tem um pinheiro macho, uma coisa aí para mim trabalhar, e eu tenho, eles liberam para mim. Ô, então, seu Antônio, eu tô vendo aquela construção, vocês fizeram? É o filho meu que faz.
É, que legal, bonita, né, que fica. Depois nós vamos ver lá dentro. Vamos. Lá, nós vamos ver. Aquilo lá é madeira de araucária, né? Só de araucária. Legal. E, e os esteios dela, os esteios por dentro, é tudo de candeia. É candeia. Aí ainda tem até pau que sobrou, ó, do que nós... Ah, essa seca é da candeia. Essa pau seco ali é candeia. Ô, São Antônio, tem candeia, tem uma mais amarela e outra branca, não tem? Ou é uma que tem, é, aqui, tem uma diferença? Então, a branca nem chama ela de candeião. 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 E essa outra é a candeia, é legítimo, minha mãe. As duas são cheirosas ou não? São. As duas são cheirosas. Um perfume gostoso, né? É. Quando queima, elas dão um cheiro bom. E quando ela é verde, ela cheira maçã madura. Ah, é? Quando nós fizemos aqui, aí em Delfim Moreira tinha um padre antigo, que ele faleceu esses tempos. Então nós fizemos a casa, ele veio 3 vezes passear aqui. Então ele chegava ali, primeira coisa, ele esteio, assim, ó, cheirava os esteios. Que gostoso. E falava, isso aqui é candeia. Ah, ele chegava conhece. Na outra, cheirava ela e falava, é candeia. Mas porque estava nova ainda, tava, né? Nova, cheirando maçã. Aí mal que tivesse uma cesta de maçã escondido lá dentro. Entendi. De casa, maduro, aquele cheiro por dentro de casa. Que interessante. Então, agora já acabou o cheiro. É, agora acabou. Agora acaba. Legal. Mas... Vamos descer? Ali é o chiqueirinho de porco, não era? É? É. Mas tem porco lá? Não tem? Não tem. Não. Vai, mas daqui a pouco você vai botar um Boa, leitão lá. Se Deus uma quiser. Leitoa. Vou sim. Isso aqui a gente bebe aqui esse tempo todo. Mas sempre eu falo aqui e falo lá em Delfim Moreira. Sempre as coisas eu levo para Delfim Moreira. Dou para o povo que não tem. É mesmo? Lá, não vendo não. As coisas que eu levo daqui, a verdura, tudo. Dou tudo dado lá para o povo lá. Mas ali em Delfim Moreira, aqui no São Bernardo, para perguntar do meu nome ali, para ver se tem um que fala mal de mim. Sim. E tenho casa ali. Ali no São Bernardo tem 2 casas. Lá em Delfim Moreira tem 2 casas. Você aluga? Não, lá em Delfim Moreira tem um filho meu que mora. E ali no São Bernardo, eu nós mesmo, nós dois que vamos. Eu digo que nós me cansado aqui. Você lá esposa lá? Ela nós tem televisão, tem rádio. Ah, agora eu tô... Eu tava pensando que vocês nem gostavam de não, ver eu, isso aí. Eu assim, gostar, eu não gosto não. Assim, mas não sente falta, né? É, um dia eu tô com vontade de assim, ver uma missa, uma coisa assim. Aí eu vejo na televisão, aí nós vamos pra lá. Mas isso que eu ia perguntar, o que, que o senhor assiste na TV? É missa? É missa. Que e mais? E aí eu gosto de ver cantor. Cantor? Cantor. Sertanejo. É, sertanejo. É. E que canal que passa cantor sertanejo? É da Aparecida. O programa do Kleber? É isso, é aquele. Tá. É, aqui pra nós aqui, nós não sabemos bem lidar com a televisão, mas eu creio que este um é o mais fácil pra nós. Este lá você liga e já tá no canal. Então, nós já liga pra assistir a missa. É. Aí depois já deixa lá mesmo, depois liga pra ver assim. Entendi. A hora que cabe de coisa, eu já pego o caminho e vem embora no pra cá. Entendi. Ah, então pra isso que você usa televisão. É. É que nem se fosse a igreja lá, de repente, depois o... Então, mas a gente vive muito feliz aqui, porque o tanto de tempo que a gente vive, igual a gente, quando foi criança, só comia canjiquinha, né? Uhum. Cheguei a apanhar da costa, aí eu falava, eu não quero canjiquinha, eu não sou pintinho, não sei o quê, né? O pai falou, não, tem que comer, é esse que é o alimento que Deus deu para nós, é esse. Então, a gente comeu muito, e hoje eu fico muito feliz o dia que faz uma panela de canjiquinha aí, o Azei mata um frango aí, pira, que dá aquele caldinho bem bacana. Nossa. Faz a canjiquinha, mas como é que nós come? Aí sempre nós faz o dia que junta bastante família, a família para poder, né? Aí mata fazer um frango comer. E faz, joga então, na meia da canjica lá. É. Mas, então a gente vive muito tranquilo aqui. E é onde que às vezes a gente está nessa idade, porque por causa de um negócio desse, isso aqui é um lugar, é um sossego, né? Pra gente. Que meus irmãos muito mais novos já foi. Mas eles foram para a cidade? Foram para a cidade. Ah, já fui. Então o senhor observou isso, né? Já pensei nisso. Falei, deixa isso que vai, eu vou ficar quieto aqui mesmo. Aqui tá bom. Aqui tá bom. Então, já que o senhor falou nesse assunto, seu Antônio, como que é a saúde do senhor? O senhor, pelo jeito, trabalha ainda, né? Trabalho bem, mas tem isso. Trabalho bem, eu alimento bem, durmo bem. De vez em quando ainda bebo um ainda, tenho em casa, não bebo todo dia. Já bebi bastante, mas nunca assim beber de fazer escândalo, fazer coisa, não. Beber no limite, certo. E hoje, assim, às vezes uma garrafa de pinga pra mim dá pra 2 meses, ou até mais. É o dia que eu tô que avanta beber, eu bebo. Agora montando, vai passando, passa 8 dias, 15 dias, não põe pinga na boca. O dia que dá pra beber, pode ser domingo, pode ser o dia que for, eu pego e bebo. E você já fumou ou não? Fumei um tempo, mas mesmo. Mas fumou paeiro ou... É paeiro. Paeiro mesmo. É paeiro. É. Mas fez mal pra mim mesmo. Aí você percebeu que era ruim. Aí tive que fazer...
tive que fazer consulta, aí o Sim. médico me proibiu eu do café, do cigarro e da pinga. Uhum. Aí a gente largou, então tá levando a vida, e vou levando mesmo assim. Enquanto Deus ajudar que a gente puder, né, manter a vida, eu vou levando. E o lugar meu é por aqui fora mesmo, não tem... Uhum. Eu sempre eles falam, agora mesmo, esses dias até, eles estavam falando, vem embora para São Bernardo, você está na idade que está, não sei o quê. Eu falei, mas eu vim cá fazer o quê? Umas mulheres, ela falou para mim, uma vizinha da gente, né? Eu falei, não, eu tenho vergonha de vir cá ficar à toa aqui, na coisa que sendo que eu ainda posso trabalhar, fazer pelo menos as coisas melhores para nós comer, né? Porque hoje comprar um arroz, comprar uma carne lá, comprar essas coisas, não é legal igual a gente aqui, né? Não é legal. Você percebe no sabor? No sabor. Igual eu tenho esses feijão que eu colho aqui. Eu só como feijão que eu não escolho aqui. Tem umas 5 qualidades de feijão que eu colho aqui. Já coisa antiga, que já está vindo. A semente antiga? Antiga. Qual que é o nome desse feijão, você lembra? É, o feijão que eu lido aqui é o feijão roxinho. Roxinho. Paraguainha. E tem o tal feijão das moças. Feijão das moças. E tem o feijão manteiga. Manteiga. E tem um feijão branco, eles falam que é argentino. Mas muito bom o feijão, depois eu vou te mostrar. Ele é grande, não? Não, ele é mais ou menos. Ah. E branquinho. E o cozinheiro fica branquinho mesmo. Uhum. Ele, assim, mas a gente vai comer e tem o mesmo sabor do feijão que o necói aqui. Sei. Ó. Só que ele não parece feijão depois de cozido. Ele fica branquinho, meio arvinho, que nem... Ah, fica alvo. Que nem gelo. Escuta, e fava, você não planta? Planta também, então. Planta também. É mais ou menos essas são as 5 qualidades de feijão que a gente colhe. Aí batata, a gente tem a batatinha salsa que a gente colhe. Ah, branca. Batatinha salsa é bom aqui. E amarela. E amarela. Você tem as duas aqui? Duas. E dá bem aqui? Dá bem. Ela gosta de frio, né? É, a branca para nós dá melhor, e eu acho ela melhor para comer que a amarelinha. O senhor acha? Porque a amarela não tem um sabor mais tem, forte? Tem, mais então forte. O senhor prefere a branca. A branca. Aí a branca a gente come, ela não enjoa a gente. Entendi. E a amarelinha, amarela você enjoa. Come uns 2, 3 dias, a gente já fica... Entendi. Né? Então. É porque a branca não tem muito sabor. E a branca, ela dá nessa grossura, nesse comprimento. Ah, a branca dá maior. 1 quilo uma batata. A época de colher não é agora, mais ou menos? É, mais daqui um pouco. Mais pra frente um pouquinho. Agosto. Ah, em agosto? Setembro. Ah, é. Tá. Sempre ela, quando ela aí na espera, quando a jada vem, aí a jada mata ela. Aí a hora que mata ela, ela madura a batata. Entendi, tá. Então aí ela precisa do frio pra dar uma madurada. É. As folhas morrem tudo, né? É, morre tudo. E como é que o senhor faz para sementear, para plantar depois de novo? Aí, a hora que a gente arranca ela sai um negócio desse jeito assim, ó. Aí as mudinhas, é os brotinhos, dela, né? As mudinhas dela ficam tudo de bando, assim, ó. Isso. Aí nem quebra aqui as mudinhas e torna a plantar de novo. Torna a plantar. É. Eu já vi gente que fala que fende aquelas mudinhas. Tem que pega embaixo assim, corta ela. Isso. Aí ela sai aqui a raizinha, tudo em volta, assim, ó. Isso. Ela sai a raizinha, desse jeito aqui, ó. Aí ela sai a raizinha desse jeito assim, ó. Aí cada raizinha é uma batata. E a terra de vocês aqui, que cor que é? Ela não é escura, muito escura, ela não, né? Ela é meia escura, só nela a cor dela, do lado de cima ali, ó, do barro. Ah, tá, porque tem essa de baixo, que é mais vermelha. Diz que a mandioquinha salsa, que o senhor tá falando, ela gosta mais de terra amarela, né? É, terra amarela. Né? Não pode ser terra muito escura, não, né? Não. É isso, é verdade mesmo. É verdade, sim. Que legal. Então, agora isso aqui, que nem na época do Natal, aí nem tem ameixa, tem pera, pêssego de toda qualidade, nem tem aqui. É mesmo? É que muda que eu mesmo faço. O senhor que faz? Eu que faço a muda. Eu não compro muda. O senhor sabe enxertar, não? Sei. Fazer com aquela que fender e enrolar o plastiquinho ali? Eu faço ele de garfo. Que de garfo, é. Que aí racha ele aqui e põe ele aqui. Enfia o outro. E tem o outro que faz de banda, só com a borbulha. Com a borbulha, tá. Que legal. O senhor aprendeu a fazer isso aí? Onde? Aprendi. Eu aprendi com as pessoas mais antigas daqui do Goiás mesmo. Os antigos? É, do vizinho. Ah, não é curso nada? Oi? Não foi curso que o senhor aprendeu? Não. Foi não. Com os antigos? É, aprendido mesmo só de boa mesmo. Uh-huh. Né? E aprendi. O mesmo que ensinou eu fazer esses enxertos, ensinou eu fazer operação no porco, no boi. Operação é castrar, castrar o senhor fala. É. Faço em todos os dois. Faço no porco, faço então, no... Então, o São Antônio, antigamente, quando castrava um boi, o que que colocava assim para não infeccionar? Já tinha lepsídio, não? Não, não tinha. Não tinha, aí, né? Nós usava pH e um vidro de álcool, já pegava assim o canivete que nem ia cortar lá,
Pegava, passava um algodão molhado com álcool no pó do canivete. É, para desinfetar, né? Para desinfetar. Aí depois, o boi, pelo menos, a gente tem que ter... A gente tem que ver uma veia dele que a gente puxa de lá, a gente corta ele, mas depois tem que amarrar. E antes, tem que amarrar, Até eu uso puxar, amarro primeiro, depois corta para cá. Isso, igual embigo. Igual embigo de criança, você estava falando. Então, tem o mesmo sentido. A gente puxa ele, que aí sai que é grão, né, do boi. Aí, mas aí vem que cardaço vem junto. Isso. Aí eu pego, amarro e ele bem amarrado com um barbante e lá. E corta para baixo depois. E corta para cá. É. E vocês comiam o grão, não? Não. Não eu, comia? Eu teve um filho meu que fez e comeu. Mas diz que come, né? Come, gostoso. Come, tem uma carne moída. O senhor não teve coragem de comer? Não. O povo não tinha o costume. Pois é, não. Não. Aí jogava pros porcos? É, fazia o quê? Porco comia. Porco comia. É. Galinha comia. Cachorro comia. É. Olha que interessante. É. Bom, nós ficamos aqui conversando, né? Vamos mandar para lá, para a horta? Vamos. Eles estão assuntando lá, não sei nem o que eles estão falando lá. Esse carro Fusca é o melhor que tem para cá, né? É. Mas a vida aqui na roça, a gente estando com saúde e tudo, não tem outra vida melhor. Nossa, o senhor falou tudo, viu? A gente estando com saúde, não tem outra coisa melhor. É sim. Vai passar primeiro? Eu passo. Passa primeiro aí. Eu gostei da porteirinha, duas pedaços de pinheiro. Olha quanta coisa na horta, gente. Tem até morango. Vocês já conversaram um monte aí, né, Dona Maria Aparecida? Eu falei, eu devia ter dado um celular para ele gravar aí. A senhora já deve ter falado muita coisa importante, né? Olha lá, que é a serraia ali. Já viu do que é a serraia? Já vi, eu conheço. Como que chama essa? Essa aí é a Catalone. A senhora chama Serralha Catalone essa. Aí ele tá experimentando, viu? Ela não tem amargo, essa aí de fazer... É menos amargo, né? Não, ela não tem nada de amargo, né? Ela é igual o alface. Eu já vi chamar essa aqui de, não sei se é chifre de viado, alguma coisa, serralha de viado, alguma Sim, coisa. Sim, tem também essa. É outra? É outra. Não é essa, então? É. A outra dessa, a outra eu já comi também. Já comeu? Tem a serralha de também. Viado, ela dá folhinha, que nem aquela pimenta ali. Ah, olha só, gente, isso aqui é hortelã-pimenta. É, isso é hortelã-pimenta. Isso aqui eu vejo por aí. Olha aí ele pra você ver o cheiro. Não, ele tem cheiro daquele chiclete de ping-pong de hortelã. Igualzinho. Experimenta aí pra você ver, Cris. Olha só, o cheiro é, né? É. Não parece um chiclete ping-pong de hortelã? Aí usa ele com esse outro remédio. Com qual? Quer ver? A Marcelina. Aí é um remédio. Ah, Marcelina, pra que vocês usam? Pra estômago. É, pra estômago, pra fazer indigestão. Aqui é o cheiro, quer ver? É gostoso. Aí. Parece a outra Marcelinha mesmo, né? A Marcela que fica no barranco, né? É. E aquele lá é o... Esse aqui é o Puejo. Ah, esse aqui eu conheço, viu? Esse aqui eu gosto muito também. Eu gosto de beber o chá disso aqui. Se, às vezes, assim, antes do almoço ou antes da janta, se tiver, assim... A digestão fica melhor, né? Muito melhor. Ou então você beber antes. Esse aqui já é outro. Esse aqui já é um... O que é esse aqui? Manjerona? Manjerona. Aí vou botar no meu ouvido aqui, na minha orelha aqui, pra ficar sentindo esse cheiro. Isso aí que é bom de pôr no frango. Isso aqui fica bom no frango, vocês têm razão. Escuta, esse morango aqui parece que vocês nem cuidam muito dele. Não. E ele dá? Dá. E dá. Aqui, dá, ó, domingo mesmo ele está catando, aqui, ó, só que tá mesmo. Ah, tá novinho ainda, né? Aí é que domingo as crianças vêm aqui apanhar. Eu acho que vocês estão num clima aqui, você sabe a altitude daqui, não? 1.700? 1.750. É isso? É. Oh, tá lá naquela primeira casa, na porteira lá, deu isso, 1.750. Olha só. É, aqui já tá mais baixo um pouco. Aqui é um pouquinho mais baixo, é. Eu acho que é esse clima daqui que dá essa coisa boa pra cá, viu? É. Agora vocês gostam muito de couve, que eu tô vendo que tem bastante ali, né? Isso aqui eu levo toda semana que a gente vai pra Delphi Moreira. Vocês levam a couve? Sacola pro povo. Que legal. Sacola pro povo. Aí a pessoa que pega a couve fala pra mim que faz suco dela, que é bom pro estômago também. Essa aqui qual que é? É aquela gila, não? Gila. Isso é gila? Gila. Olha, tem a fruta, ó. Tem a gila. Eu vou mostrar a gila pro povo que não conhece o que é gila. A gila lá, gente. Essa aqui é a gila. Vocês usam comer ela igual abobrinha? É. E faz doce também? Faz doce também. Legal. Viu que tanto que nem tem lá adiante? Não olhei. Ah, tem colhida? Tem 25 lá, tudo grandona, assim, maduro. Pra desse tamanho? Doce. Nossa. Esse pé que eu levei lá pra Delphi Moreira desse jeito aqui pro povo comer, ó. É. Muito. Dona Maria Aparecida, a senhora estava falando do hortelã-pimenta aí. Eu lembrei do leite ferrado. Sabe que a mãe não fazia leite ferrado? Muito. A senhora lembra?
O que ela botava no leite ferrado? O leite ferrado, é. A gente tem que pegar. Só que agora não está tendo mais daquela ferradura antiga. Tinha que ser aquela ferradura que usava no animal, aquela antiga. Quando estava aquele camelinho que não prestava mais, é. Eles lavavam ela. Tinha a escova de lavar roupa, né? Esfregava ela, lavava bem levadinho, punha ela para secar. Depois punha ela no fogo, deixava ela ficar vermelha. Vermelha. A hora que ela estava bem vermelha, punha o leite numa vasilha e trazia aquela ferradura vermelha e punha no leite ali, deixava o leite esfriar para dar para a criançada. Mas que remedião que era. Mas não botava nenhuma erva dentro? Nada, era só isso. Porque eu já vi lugar que botava 9 ervas. E uma delas era esse hortelã aí que tem, a senhora tá falando. Tem a de 9 ervas também. Ah, é outra. A senhora lembra? Tem a erva de Santa Maria. Isso. O hortelã-pimenta, o hortelã roxo. Aí pode chifre pôr da, de carneiro. Chifre de carneiro. Pode pôr unha de porco. Unha de porco eu não conheço, eu não sei que pode planta pôr, é essa. Pode pôr... É a serviço dele que nós tava falando, pode pôr também. Ah, desculpa, a unha de porco é a unha do porco é mesmo? É a unha do porco ah, mesmo. Não é uma planta? Não, aí é a unha do porco é a unha mesmo. Do porco, essa eu não conhecia. Aí quando mata o porco, aí já catava as unhas do porco. Pra lá, guardar. É, lavava a unha do porco, punha pra secar. Uh-huh. Aí guardava pra fazer chá para as crianças. Uh-huh. Aqui a erva de Santa Maria, isso, né? Tudo é. É o de pôr na... Que legal. Eu gosto muito desses remédios antigos aí. Agora, vocês gostam muito de pimenta que eu tô vendo aqui, ó. Tem pimenta pra todo lado. Vocês comem muita pimenta? Eu falei assim, até que nós tava comendo bastante pimenta. Agora esses dias eu parei um pouco. Falei, agora acho que eu vou parar um pouco com essa pimenta. Mas olha lá, a ardida mesmo é aquela. Essas outras aqui já não é tão ardida. Não é tão ardida. Porque não é ardida nada mesmo. Essa aí é mais gostosa que o pimentão. Ah, é? Essa? O sabor melhor que o pimentão. Eu pensei, ah, é dedo de moça, né? Essa também é ardida. Essa aqui é ardida. O que é essa aqui? Essa é aquela pimentinha. Ah, era aqui. Malagueta, malagueta. Não é malagueta. Não é malagueta? Tem outro nome. Tem outro nome. Não é cambari, não. Cambari é outra ainda. Olha os pés da pimenta lá adiante. Olha aqui. Lá, lá. Tô vendo umas bonitonas. Chega mais perto aqui. Vamos chegar lá. Vocês têm ervilha aqui também, né? Sim. Essa ervilha vai dar bem aqui, né? Vai. E ela aguenta geada, não aguenta? Aguenta. Aí vai bem. Olha que bonita. E gente. Não é ardido, é gostoso de comer. Olha a pimentona. Essa aqui é dedo de moça, não é? É, mas não é ardida. É. A dedo de moça não é muito ardida, né? Aí, mas a semente dela arde? A semente é, né? É mais a semente. Isso aqui, ah, esse aqui é aquele hortelã também? É. Olha que delícia. O cheiro dele é muito gostoso. E esse aqui é o alho de cheiro. Alho de cheiro. É. E esse é um que tá aí perto de você, você tá vendo? Isso aqui? É. Esse aqui é capim limão, né? Capim santo, erva cidreira. É. Ah, esse aí todo mundo conhece. Esse aqui é o chá mais antigo que tem, que a turma conhece. E sabe que tem dia que eu tô com bastante dor assim, ó. Eu sinto dor assim. Eu sinto dor no braço, nas pernas. Assim, às vezes tô até deitado, eu peço pra ela fazer um chazinho. Isso aí, eu acabo de tomar o chá, aí volta com a coragem tudinho. Às vezes eu já falo, ah, eu vou trabalhar. Vou esse chá de erva-cidreira aqui? Olha só que interessante. E ainda tem outra aí que dá uma... A Melissa. Isso. Tá. Ela e essa um que eu uso. Você usa? É. Quando tá meio desanimado, assim, com dor? Que interessante. É. Ele usava muito, não sei se vocês conhecem. Era aquela erva de passarinho do cambará. Vai só do cambará que serve. Amarela? Aí, aquela amarela? Não, ela é da verde. Verde? É. Aí apanha ela e apanha as folhas do cambará, ferve junto. É um remedião para resfriado, para dor no corpo. É. Pra pneumonia. É um remedião. É uma parasita do cambará, é isso? É. Ela. Depois eu mostro que jeito ela é. Né? Aí depois ele largou a mão deles, desse um, aí passou a usar a erva-cidreira. Ô, dona Maria Aparecida, eu perguntei pro seu Antônio como que era a saúde dele, né? E ele falou que tá bem. E a senhora? Aí eu, graças a Deus, eu falo assim, peixe de saúde, eu falo assim, hoje que eu tô completa. Que bom, vocês não precisam tomar nenhum remédio de farmácia, nada? E eu, graças a Deus, falo assim, peixe, faz muito Deus tempo ajude, que eu não tomo remédio, nem de farmácia, nem de casa, nem de nada. Nem de casa, nem de nada. Nem de nada. Fala, não tô sentindo nada, vou tomar remédio pra quê? Muito bem. Deus, o senhor também, seu Antônio? Sou meio chegado no remédio. Eu já não uso ficar doente para beber o remédio, não. Eu gosto de beber em antes para não ficar doente. Mas remédio de chá, né, que o senhor está falando? Chá. É. De farmácia também é muito difícil. Eu uso aí um comprimido aí, por causa de, às vezes, eu trabalhar, aí dá muita dor assim, no tornozelo meu, incha o pé. Aí eu uso ele, assim, mas no mais é só isso. Assim, de ir lá na farmácia e ficar atrás de remédio, não faço mas também, isso não. Pro tornozelo, será que não tem uma planta? Por exemplo, piracá, você já ouviu falar de piracá? Já vi falar, mas não conhece, não conheço. Né? Diz que é bom, erva balieira.
Aquele mesmo alecrim também é tudo anti-inflamatório. Sim. Que é bom pra isso aí que você então, tá falando. Então, eu uso um comprimido aí pra, por causa disso mesmo. Infralax. É. Infralax, é, chama? É, Infralax que ele usa. Então, aí é, mas só isso. Aí isso. Passa. É, passa aí. Aí vai, passa e guarda. É. Eu, às vezes tem o dia que eu tô meio doente, aí sempre dá os probleminhas na gente, dá, né? Ah, disso aqui é de idade, né? Tudo. Mas e... Às vezes, você mexe com tá bem... restaurante lá, quer levar um punhado da dia que tá bem ruim mesmo, aí eu tomo um comprimido desse que um cara falou. Entendi. Aí no outro dia, eu me sinto o corpo de quando eu tinha 40 anos. Nossa, olha só. Aí vai uns dias. Só que aí eu logo revolta, porque eu sinto bom, eu já vou trabalhar outra vez. Legal. Né? Deixa eu ver o que eles estão fazendo ali. Ah, você quer plantar pra plantar? Só um pouquinho pra plantar. Ah, pra plantar tem que levar com a raiz, né? É, aí é com a raiz. Você quer que... Se arrebentar, ô Cris, isso aí, se você cuidar, não deixar. Se você não deixar o mato ficar em cima, isso aí não morre, não, viu? Ah, isso aí aumenta tanto. É, mas não pode deixar o mato cobrir, né? Ó, o Cris trabalhando na enxada. Ah, tô gostando de ver. Ó, o senhor sabe o que é bom pra isso também? Açafrão. Açafrão anti-inflamatório, gengibre. Tem pé dele, eu vi ali. Ela é o pé dele, né? Nem plantar aquela. Cebolinha. Tira as folhas. Não, você pode... plantar desse jeito. Não, se você quiser plantar. Se você quiser, se não quiser, você pode lascar ele. Você faz um punhado de... Tá. Aí você faz um canteirinho. Sim. E põe ele. Vocês são de se onde? Levar mais, pode levar. Eu sou de São Francisco Xavier, perto de Monteiro Lobato. Não sei se você já ouviu falar desses lugares. Já. Meu filho trabalhou lá. Ah, é? É, eu vou descer. O Cris... E esse um aqui é cunhado do Anísio. É. Sim. Irmão da Ana Cristina. É, então aquele não é chegado aqui em casa. É, teve um dia que ele chegou e ele tinha matado um capado. Aí falei, aí ele ficou lá me cismado e tudo. Eu falei, queria ir embora. Aí o rapaz meu estava junto, o Valdeci. Conhece ele? Conhece. Então, aí eu disse, vamos ficar aqui na Hermosa, aqui na casa do pai. Aí ele topou. Aí comeu bastante de carne. Falei, então vou coisa, porque eles mataram porco aqui. Eu gosto de carne de porco. Sempre tem as mudas, a maioria de muda que ele leva daqui é pega daqui. É porque ele tem umas mudas, né? Pois é, levou de batata doce, de uma porção de qualidade. Tem o tajujuapoca. A japoca, é. Ele manda buscar aqui as mudinhas, e vários tipos de coisa. Às vezes tem coisa que vou descer e arruma lá. Canela manda de velho, e ele manda... Canela de velho. É, ele manda um menino vir buscar. Canela de velho é legal. Vocês conheciam canela de velho antes de ficar na moda? Não. Não? Não, aí depois que nem vim falar no rádio. É. Mas aí ele vinha em líquido. Agora nem tem o pé dele lá no pinheiro, ó. Não, doninha, aqui é unha de gato. Aquilo é outro, é. A canela de velho não trepa, não, né? Sim, então é ali, tem. É. Tem. Ele manda buscar aqui. Aquele que tá trepando lá é unha de gato. Aquele rapazinho que é motorista dele agora, ele é neto meu. Conhece ele? Não conheço. Trabalha na Fiorino, Branca? É. Nós cruzamos com ele na estrada agora, então. E ele que vem buscar aqui essa canela de velho. Ali naquele top, ali é a hora que vocês pegam o top. Pode olhar ali que tem as arvinhas. Ô, dona Maria Aparecida, a senhora tá dando a muda pra ele. Eu lembrei que a minha esposa que tava querendo umas folhas de guaco. A senhora tem aí guaco ou não tem? O guaco eu não tenho. Não, vocês não usam guaco. Vocês não ficam ruim da garganta. Não. O guaco eu tinha, mas tava arvona, já arvona, me trepado nas árvores, mas tava lastrado. Depois deu uma neve aqui pra nós e acabou e ele não brotou mais. O que é neve, vocês falam, neve? É geada? É geada. Você chama neve? Não, mas a neve que a gente fala, aí ela só pega assim, em lugar alto. Lugar. Aí ela não pega baixo. Aí porque a geada pega no baixo. Aqui por baixo aqui, e aí quando é neve... Aqui já foi a geada que você picou. Sei. E a neve não. Aí a neve quando ela vem, ela limpa tudo mesmo. Aí ela... Aí pega aí até pega nos artos. Isso. Ah, por aí isso que acabou o guaco. Aí ela não é que nem a geada, que ela vem à noite. A neve, ela vem no correr do dia. Que ela vem no correr do dia. E vai coalhando aquilo assim. É mesmo? Aí acaba tudo. Mas peraí, é gelo também? É gelo também, mas a gente não vê ela. É aquele tipo de um sereninho, aquele gelado, sei. Mas vai matando tudo, que nem... Só que você pisa jato, assim, né? Você pisa, ela faz barulho. Faz barulho porque tá mesmo tudo congelado. Você pisa naquela brita. Ah, entendi. Nossa, vai andando pro chão e tudo vai quebrando as coisas. A gente vai andando assim, você tá sentindo pisar aquele barulho. Sei. Eu falei pra eu vou arranjar umas colinhas pra ele. Porra. Vocês comem açafrão direto, não, na comida? Não, é bem... Então, se bem o senhor difícil. Começa a comer açafrão na comida, pro senhor ver... Aí, viu? Que isso faz bem para o reumatismo dele, pra essa coisa que ele tá tomando. Ô, dona Maria Aparecida, isso aqui, tô sentindo cheiro... A senhora usa para alguma coisa, assim? Essa uma, a gente usa para... Chá para remédio. Pra remédio. E tem aquela outra que é de pôr na comida também. Na comida, né? Que tem um cheiro mais de comida mesmo, né? E essa aqui a gente usa para remédio.
Olha que legal, isso aqui era, ah, era uma aqui, gila? É, não, era uma gila. Eu tenho, quem que fez isso aqui? Serviço do Tony Lídio. Ah, ele? Ele e o neto dele, quando o netinho está aqui, os dois ficam fazendo esse espantalho. Ficam fazendo essas artes aí. É, fazendo espantalho para medo nos outros. Para medo nos outros. Mas com essa cara aí não dá medo, não. Ah, essa aqui, ó. Essa aqui. É. Isso aqui. Isso aqui é bom para pessoa nervosa, né? É. Erva de São João? É, erva de São João. Isso aí também dá é bom para a dor dele, sabia? Essa, quando ele tiver com dor no calcanhar, isso aí também é bom fazer chá disso. Pode. Aí, ó, eu fazia para as crianças, mas para ele ainda não fiz. Faça para ele, para ele fazer. Aí, viu? Isso aí é interessante. Isso aqui a gente usava para dar banho nas crianças, quando era menino, assim, catava, saía, fervia para dar banho. O erva de São João, né? E mas é bom para gente nervoso. E é bom para nervo, né? Ah, e esse aqui é aquele... esse aqui é que nós estávamos falando. É aquele que nós estávamos falando lá, né? Da serraia. E quem que roça aqui? Ou vocês capinam aqui? Eu e ele que roça, nós roçamos que a gente já hoje, menino, estava roçando em cima, depois comecei a... Não, vocês nem roçam, vocês capinam mesmo, né? É, não, é meio roçadinho assim. Meio por cima, né? É meio por cima. Se for de cortar a terra, a gente não aguenta, né? Ah, por tá. Cima. E azeite de mamona a mãe fazia, não? Olha, os mais velhos, todo mundo sabia fazer, né? E hoje em dia ninguém sabe. Mas a senhora não lembra como que faz? Eu sei em que jeito faz, é. Mas só que a tem gente que não juntar consegue. Muito, né? Tem que juntar muito. Aí a gente tem que torrar ele, depois e soca ele no pilão, depois põe ele para ferver. Aí que ele vai dando, que a gordurinha já vai tirando, né? Passando outra vazia, isso. Pra modo de apurar, né? É isso pra fazer. Mesmo. E tem que ter muito. Vamos lá ver. Vamos ver se ver sua casa agora? Ah, é. Vamos abrir a casa.